Olá a todos. Essa caixa chegou aqui com um relato de que não funciona o USB dela. Eu não vou levar ela inteira para a bancada, vou só tirar aqui a parte do amplificador. É uma LL600. Eu acho que é aquela que é toda fechada, né? A parte do amplificador. Ele fica num bloco só. Eu nem vou ligar, vou ligar só lá na bancada. Vou tirar o alto-falante. Aí vocês ficaram curiosos, né? A mulher gritando, né? No último vídeo. Ali é naquelas máquinas mecânicas que simula a gravidade zero. Aí a mulher se dando a gritar. Aqui. Só dá ali o alto-falante. Ali pra tirar, né? É, ela mesmo. Não tá pegando nada mesmo. Pode ser desde as chaves. Aparentemente o regulador tá trabalhando. Bom, pra gente não viver de aparências, vou dar um jeito aqui. Quer dizer que vocês ficaram encrencando com o grito da mulher, né? É que eu tava lá no computador, aí passou um vídeo lá no Watch do Face. Aí nesse ínter eu fui fazer não sei o que, eu me lembrei da bobina. Me lembrei, não, eu tava mexendo nela, aí quando a câmera tava perto e eu tava trabalhando, eu resolvi fazer o vídeo e a mulher ficou gritando lá. Aquele vídeo que a gente não acha com facilidade, porque ele vem de aleatoriamente, né? Aleatoriamente nada, se a meta tentando te manipular. Tô procurando aqui, cadê? Teste. Isso é a meta querendo te manipular. Você faz de conta que você não sabe. Você fica vendo os vídeos que ela traz pra você, assim. Ali é a manipulação da meta. Vou procurar aqui uma terra confiável. Deixa eu ver quantos volts tem aqui no regulador. Não tem nada aqui. 5 volts e tá entrando o que? 12 volts, tá entrando 12 volts. Não tá entrando 12 volts, tá entrando 5. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui onde diz. Tudo certo aqui na questão, foi só um contato aqui na ponta preta. Olha. Um chatice. Tá entrando os 14, tá? Tá chegando nele. E tá saindo 5. Bora, João. Aí, 5 volts. A oxidação aqui me atrapalhou.
Então está tudo bom, nada presta, tem algum problema. Pode ser as teclas aqui, né, que não dá para iniciar, que a gente aperta play e não começa, porque pode estar só zinabre aí nos contatos. Vamos lá para a vasilhinha. De fato está tudo oxidado aí. O lado direito dela está direto para terra. Perdoa, quero dizer. O lado esquerdo está direto para terra e o lado direito é o que vai ser curto-circuitado, provocando a queda de tensão. Então vamos espirrar aqui a química. Aí depois disso, ficar fazendo várias vezes até liberar, tá? É isso que eu vou fazer agora. Olha aqui. Espirrei, acabei de espirrar, né? Você segura aqui, ó. Aqui é o terra, ó. Tá direto, terra. Aí você põe do outro lado aqui, que não é o terra, e aperta. Fica apertando. Espera começar a dar os apitinhos aí. Trabalhoso. Ó, começou a apitar. Aí você faz o mesmo em todos, tá? Esse aqui é o play, ó. Já começou a liberar o play. Viu aí? Esse aqui é o outro. Esse aqui é o outro. Vamos ver como é que ele já tá, porque já tá mais tempo. Olha, foi liberando com mais facilidade. Novamente pro play. Ó. Quase zero. É impressionante, querido, o que a vaselina faz. Mais do que o limpa contato. Mais do que o descarbonizante. Ó, esse aqui tá bem feio. Esse aqui é o para frente, né? Para frente também volume. Aqui tá bem sujo. Ele já deu uns toquinhos da agora, mas ele tá bem sujo. Ó. Tá liberando. Vamos ver como é que tá o play aqui. É o que tá já mais liberado. Deu zero aqui no teste, tá? O de lá ainda não deu zero. Resistência alta. O daqui deu zero. O mais problemático aqui é o terceiro. Pra frente aqui. Tá, vamos lá até limpar tudinho. Não quis tocar. Agora eu liguei, tá com 5 volts, mas não quer acender o LED. Deixa eu ver aqui, acende. Nada. Como essa caixa vibra, e vibração é uma coisa complicada, e esse cristal não está colado, eu vou trocar ele. 32 kHz, esse aqui deve dar. O cristal do relógio é o que dá o batimento. Eu tô com a placa na mão, feito uma bandeja, tirando o cristal. E agora cadê ele? O corpo dele é fino. Tem os dois resistores. Esse aqui, onde aqui tá se mexendo, tá aqui. Esses dois aqui. Pronto. Só pra efeito de teste. Aí, como sempre, eu guardo cuidadosamente minha placa. E ali.
32 kHz. Você consegue ler 32.768 kHz. Esse é cristal de relógio para começar o batimento. Ele dá a cadência. Se ele não tiver bom, aí não começa o processo. Dá só um ponto, aí o outro depois fica fácil de colocar. Bora ver, na frente de vocês, sem edição. Ver se tem alguma relação, sintoma, defeito, a peça. Vamos tirar, energizar. Ah, desliguei da tomada, peraí. Agora. Bom, estou ligando. Não acendeu nada. A alimentação eu sei que tem. O fato do LED não acender não tem relevância, porque eu sei que tem alimentação. Roda fria dificilmente será. E é só isso o defeito da caixa. E só dá aqui o sensor, que às vezes ele faz isso. Esse sensorzinho aqui. Ele chegou a tocar, mas aí parou. Ele chegou a tocar normalmente, ficou piscando. Foi de tanto mexe-mexe. Troquei a filtragem agora. Vamos ver o comportamento. Teve hora que apagou o LED de tal sorte. E não está conseguindo encontrar. O LED está aceso. Bom, parou. Iniciou e parou. Ele tem mais uma coisa acontecendo aqui com ele. Eu vou ressoldar esse integrado aí. Esse integrado pequenininho com ferro de solda. Mas ele tem alguma coisa mutando ele no meio do caminho aqui. Estou suspeitando desse JFET aqui, ó. O dito 111. Aqui tá com gambiarra, olha. Tem um capacitor jogando ali pra cá. Eu vou ter que tirar essa placa aqui pra saber. Depois que eu troquei o eletrolítico, ele voltou a funcionar, mas ele ainda tá com algumas falhas. Agora eu vou ver se ele vai ligar normalmente. Vou energizar. Vamos ver se ele vai dar play. Deu. Eu limpei as chaves. Troquei o cristal de 32 kHz. Troquei esse eletrolítico. E dei uma esquentada nele. Agora eu vou ressoldá-lo. Aí depois de ressoldá-lo eu vou trabalhar pra cá. Como se disse, hecho. Agora ele tá dando direto. Desliguei, vamos ver. Ele ligar na sua frente. Vamos ver se ele pega a primeira música.
já que eu tá aí no registro agora. Ó, já não ligou. Já não ligou. O que que tá errado que não faz ficar certo? Tem algum capacitor desse aí que tá bichado. Olha, tá acontecendo é o seguinte. Ele internamente tem uma fonte de 3,3 volts. Os 5 ele entra normalmente. Aí acontece nesse segundo capacitor menorzinho aqui na... Eu tirei o capacitor dos 3,3 que eu tava apontando e caiu, ó. Encheu o cartão, né? Quase todos removidos já. Aquele é o de 5. O de 5 não tem problema porque não cai de 5. É o 3 que... Nesses dois capacitores que estão fora aqui, ó. Esse de cima que tá fora, nele tem 3V3. O de baixo é 1.8. Tensão de núcleo. Aí o que acontece? Em alguns momentos o 3V3 é gerado por esse integrado aí, porque não tem regulador fora, só tem de 5, ó. Então o 3V3 só pode ser gerado aí dentro. Não gerou. Vê se eu disparo ele aqui através do contato. Vem aqui. Ele dispara, não quer disparar nem agora. Vou energizar. Energizei. Fique olhando pro LED. Aqui o LED bem aqui, tá? Vou esquentar o processador. Aí vai liberar a tensão 3V3. Tô com ferro de solda aqui nele. Ó, liberou o 3V3. Sozinho. Vou pegar um resistor do AC e deixar em cima do processador esquentando. É ele que faz, querido, 3V3 aí dentro. Tem 3V3 aqui no LED, tem 3V3 no sensor remoto, mas é feito aí dentro dele. Essa é a voz do meu filho. Tá aqui, ó, Rei das Nações. Não tenho nem nada parecido aqui para fazer esse reparo. Deixa eu pensar um pouco. Sempre alguém pergunta. É 30 mais 30, tá? Tem 30 volts aqui. Com... Peraí, deixa eu colocar. Um teto de 116, tá? Consequentemente, se o seu tiver 127, vai ter 31 ou 32 ou 31,5. Querido, eu espero que você tenha aprendido alguma coisa. As etapas, eu devolvi de volta o... Eu devolvi o capacitor. Capacitores SMD ficaram todos nos lugares, perdão, o cristal. E é isso aí. Funciona nem aquele processadorzinho, de processador, microcontrolador, é tudo. Tá? Boa sorte.